Olá e sejam bem-vindos a mais um vlog. Mas a verdade é que cheguei a Paris. Ok, isto ficou tudo claro e vocês não viram nada. Desta vez vim eu e a minha mãe. E a Raquel está-se ali a arranjar. E ficamos no hotel, ficamos outra vez. Mas este quarto é assim um bocadinho mais... atrofiado. Atrofiado. Porque é um quarto triplo, nós nunca tínhamos ficado num quarto triplo. Mas eu vou-vos mostrar só a vista para vocês verem. Supostamente nós costumamos ter a vista para o Arco de Triunfo. Porque este hotel é mesmo ao pé do Arco de Triunfo, vou-vos mostrar. Tipo, o Arco de Triunfo é ali ao virar da esquina. Mas pá, este hotel é lindo e opa, esta vista também é muito fofa. Hoje vamos andar um bocadinho. A minha mãe já não veio por isto também há imenso tempo. Opa, vai ser mesmo giro. E eu, como vocês sabem, eu adoro Paris. Para mim é sempre tipo um gosto enorme estar aqui. Portanto... vamos agora até uma rua que tem uma Urban Outfitters, porque eu vou fazer anos brevemente e gostava de comprar lá alguma coisa e eu acabo por fazer às vezes imensas vezes compras online na Urban Outfitters, então quero aproveitar que estou em Paris, a minha mãe está a tirar uma pique, quero aproveitar que estou em Paris para ir lá e comprar a roupa fisicamente. Há quantos anos é que vieste aqui? Eu? Ah, 22 mais ou menos. Está muito diferente? Assim, talvez. O Champs-Élysées está muito diferente? Não, eu recordo de ver o Champs-Élysées, mas é sem ninguém. E aqui hoje está cheio de gente. Perde-se um bocadinho essa noção, mas... sim. Acho que sim. Sim, hoje estamos naquele City Day, hoje é domingo. Opa, eu odeio domingos. Seja em Portugal ou em qualquer outro lado, odeio domingos. É assim que estamos em Paris. Também não tem nada. E olhem, eu não engravei quase nada lá, porque honestamente fiquei um bocado desiludida, a coleção não está grande coisa, os vestidos não ficavam super bem, então eu fiquei tipo, não há conteúdo para o vlog this time. Acabamos agora de ver só um chocolatinho quente, agora não sabemos muito bem o que é que vamos fazer, porque imaginem, a maior parte dos sítios giros em Paris... é fogo! Querem trazer a conta? Sim. Quanto é que foi? Deixa ver. Um cappuccino e um chocolate quente. Numa esplanada destas. 9 euros. Era o mesmo no Starbucks. A minha mãe está, desde que chegou a Paris, não para de falar francês. Mas há bocado a grande disse thank you. Em vez de merci. Fez o pedido todo em francês e depois disse thank you no final. Desde que aconteceu aquele incêndio, pronto, a Notre Dame ainda está a sofrer algumas restaurações, ainda estão a, não sei, conseguem ver aqui, isto ainda está tipo em obras, estão a restaurar e isto está tudo fechado, então o pessoal está tipo de fora a ver a Notre Dame. Eu já tive a sorte de ver a Notre Dame antes do incêndio e já tive a oportunidade de entrar. Mas é, pronto, é triste porque o pessoal que vem aqui não pode entrar, não pode ver o quão bonito aquilo é. Bem, entretanto já são 7 da tarde e nós viemos aqui um bocadinho para o hotel porque estava a chover, estávamos cansadas. Imaginem, hoje o voo foi super cedo, foi às 6:15 da manhã e eu ainda consegui dormir 2 horas, elas não dormiram nada e então nós estamos tipo a morrer de sono. E agora vamos só buscar algo rápido, tipo fast food, para jantar, para safar o jantar. Viemos aqui buscar comida. Viemos ao Burger King e a minha mãe já não vinha cá há imenso tempo, já não comia fast food há imenso tempo. E é mesmo estranho ver a minha mãe a gostar tanto de fast food. E ela no final disse-me assim, ai, estava a precisar de alguma coisa doce. E tipo, normalmente é verdade, sou sempre eu que digo isso às pessoas, quer comer mais alguma coisa. Vamos buscar um sundae de Twix. Eu estou mesmo orgulhada. Entretanto já chegamos ao hotel e eu já tive, tomei um banhinho. Eu penteei o meu cabelo, desmaquilhei-me e sou pela vida. Nós estamos a morrer de sono e são tipo 9:30 da noite. Só para perceberem quão cansadas nós estamos. E é isso. Portanto, até já.
sei, eu sei. Olá e sejam bem-vindos a mais um dia aqui em Paris. Vou-vos mostrar a minha roupa. Hoje estou a utilizar esta golinha de alta branca com este casaquinho tão fofo da Zara. Vejam os detalhes dele. Ele é assim nesta cor azul. Não sei se conseguem perceber. Eu já queria um casaco destes há imenso tempo e encontrei este da Zara lindo. Depois estou a usar aqui as minhas calças da Levi's, que são as que normalmente costumo utilizar, as minhas sapatilhas da Adidas e eu ontem comprei estas meias na Urban Outfitters porque combina com o casaco. Entretanto, também já estive a gravar um IGTV para o meu Instagram, com esta maquilhagem, portanto se quiserem ir lá ver também podem passar no meu Instagram. Estamos sempre a desinfetar as mãos nesta viagem. Estamos a fazer o mesmo porque todo o cuidado é pouco. Então nós estamos sempre a desinfetar as mãos e pronto, e parecendo que não é logo aquela segurançazinha, tipo, já tenho as mãos limpas, vão perceber. Por cima tivemos um metro e assim. Nós estávamos na paragem do metro que é Charles de Gaulle, Étoile, não sei. E nós demoramos tipo 10 minutos até mesmo à zona da Belíssima. E pronto, foi muito mais rápido. Entretanto, viemos almoçar e viemos aqui ao Champs-Élysées à Pomme de Pain, acho que é assim que diz. Tem tipo uma cadeia que eu acho que existe cá em Paris e é comida relativamente barata, mais ou menos. Pagamos 20€ por duas sandes, batatas fritas, um cappuccino. Tendo em conta que ontem fomos ao restaurante que era mesmo caro, isto já nos parece melhor e não é tipo aquele fast food tipo McDonald's ou Burger King. Vamos agora comer. Estamos aqui nas galerias Lafayette do Champs-Élysées. Tem aqui coisas mesmo giras, são coisas mesmo caras, mas tem aqui imensos perfumes bons. A Raquel pôs agora no pulso para ver como é que dura o resto do dia. E se ela gostar, depois vem cá comprar. Isto está cheio de perfumes, vou-vos mostrar. Bem. Estes são os óculos mais finos que eu já vi na minha vida. Vejam só quão fino são. Só que mal é. Vamos agora ao Arco de Triunfo e acabamos de subir. Estou até a fazer impressão. Estas escadas todas. E vamos agora ver a paisagem, que a minha mãe nunca veio aqui. Bem, já chegamos a casa e eu agora estou aqui a imitar um IGTV que eu gravei hoje de manhã. E eu queria mesmo ver se ainda eu consegui publicar hoje, já está editadito e agora é só esperar que eu faça o upload. Eu por acaso gosto imenso porque eu tentei fazer um tipo Vogue Inspired, sabem aqueles vídeos que às vezes as modelos fazem, as atrizes fazem, tipo numa casa de banho a maquilhar-se. Pronto, eu adoro esses vídeos porque são mesmo naturais e tipo elas estão mesmo a mostrar o que é que elas fazem na maquilhagem, seja tipo politicamente correto ou não, elas mostram aquilo que funciona com elas e eu acho isso mesmo giro. Então eu decidi fazer uma coisa assim e pronto, já está tudo editado e vou publicar. Hey! Bem, pedi aqui uma petai com um vinhinho branco. A minha mãe também, um vinho. Ia dizer um vinho vermelho. E a Raquel já comeu, que é privilegiada. A minha mãe pediu as luvas antes de sentar no restaurante. O restaurante é aqui e as luvas estão aqui. Um lama? Não. Um bocadinho. Olha que sorte! Sorte, mãe!
imenso vento. Eu nem sei se vocês vão conseguir ouvir o que eu estou a dizer. Estou a tentar tapar o microfone aqui no Grand Palais. E à noite é mesmo giro porque fico com estas luzinhas. Paris é tão giro à noite, sério. Bem, já chegamos a casa e eu decidi agora fazer aqui um bocadinho de prep time e estou por aqui esta máscarazinha nas olheiras. Estão a ver? Opá, não liguem isto, é uma borbulha. Opá, basicamente é desta marca aqui, que é o Patchology. Pronto, vou deixar isto aqui 5 minutinhos, vou vestir o pijama, tomei um banhinho, estou super relaxada e estou ansiosa para ir para a cama. Bonjour. A mais um vlog aqui em Paris. Hoje é o último dia. Nós, como vocês puderam ver pelas filmagens, nós fomos ao Museu d'Orsay. É um museu gigante e estava com uma exposição do Van Gogh e foi muito giro, gostei imenso do museu. Nós até tínhamos pensado em voltar a ir ao Louvre, só que a minha mãe já tinha ido e a Raquel também já fomos e já fui duas vezes, portanto ficamos naquela. Não, vamos experimentar um diferente. Viemos agora jantar e eu pedi aqui esta lasanha, que está com ótimo aspecto. Eu já há imenso tempo que me estava a fazer comer uma lasanha ou algo do género. Finalmente vamos comer. Portanto, fomos ao hotel e fomos pôr mais layers de roupa porque está mesmo muito frio hoje. Então pus mais uma gola alta, estou com duas golas altas. Estou tipo com 5 layers e estou com frio na mesma. Decidimos apanhar um Uber e vir até à zona de Montmartre, que é a zona onde tem o Moulin Rouge e tem assim várias... é uma zona bastante diferente dentro de Paris e daqui a um bocadinho também vamos buscar alguma coisa para o jantar porque amanhã temos o voo bastante cedo e não queremos estar a deitar-nos muito tarde. Pronto, de correr risco, não é? De perder. Gostaste da viagem até agora? Gostei muito. Mas ainda não acabou. Merci. E já não sei quantas é que este vlog anda. A verdade é que o último clipe que eu fiz... oh mãe, acho que foi contigo em Montmartre. Foi. Yeah, eu entretanto viemos para o hotel e eu nunca mais me lembrei de pegar na câmara de vlogs porque também fomos dormir relativamente cedo. Mas queria-vos só dizer, eu acabei por ir àquela loja vintage que era aquilo e opa, imaginem, não é que eu tenha... nós entramos e tinha lá algumas coisas giras, agora... não sei se é tipo a melhor loja em segunda mão que eu já entrei, mas eu também não fiz grande pesquisa disso. Eu por acaso estava em Montmartre, fui ver se havia, porque reparei que é uma zona assim com mais lojas vintage e assim, então tipo aproveitei para ir e para ver se poderia ser interessante ou se poderia haver lá alguma coisa assim de especial. E é a coisa engraçada daquela loja é que a roupa vende só aquilo, então fica muito mais barato, mas ao mesmo tempo também dá a impressão que a roupa não tem tão boa qualidade e acabei por não comprar nada lá, infelizmente. E pronto, entretanto viemos para o hotel, dormimos, já fizemos as malas entretanto, estou com a minha malinha às costas e pronto, vamos agora para o aeroporto porque temos um voo às 10h05, 10h30 aliás.